Galerinha, estamos aqui próximo a Tietê, Cerquilho, já um pouco já interior de São Paulo aí já, né? Já são 17 horas e 45 minutos. A estrada aqui é pedagiada, é simples, mas é boa, pouco movimento, tranquilo. Eu tava pensando, gente, você imagina se os programas de televisão fossem assim, tipo que nem a comunidade, né? A gente pudesse comentar lá pros apresentadores, nos programas. Aquele programa lá da Globo, outros programas, da Manchete, a gente pudesse interagir, né? Igual o pessoal interage assim na comunidade, né? Pudesse mandar uma mensagem, falar pros caras. Ia ser legal, né? Imaginou chegar nos programas lá sem interagir. Eu acho que os caras iam mudar totalmente o jeito de fazer programa, né? Ou ia ficar louco também, né? Porque um quer uma coisa, outro quer outra. Essa região aqui é muito bonita, viu? Tem muito gado, muita plantação de cana. E é tudo bacana aqui, ó. É gostoso, eu gosto de andar por aqui, viu? Essa rodovia aqui é bacana. Só que é perigosa, né? Porque você já viu rodovia que é simples, tá? Cada ultrapassagem aqui é muito perigoso. Principalmente essas que tem esses tobogãs assim, ó. Você não tem visão. Ó, por exemplo, aqui o cara vai me ultrapassar, ó. Aí ele ultrapassou no permitido, né? Já entrou na faixa que não podia mais, mas deu certo pra ele. Mas é muito perigoso essas rodovias. Uma região que tem muita fartura, muito gado pra cá. Obrigado aí, Luan. Tá me defendendo aí, gente boa. Qualquer hora a gente vai se conhecer. O Marco Aurélio aí, ó. Esquenta a cabeça não, hein. Fica tranquilo, tá tudo resolvido. Não vamos esquentar o cu com rola fina não. De boa aí, tá tudo certo, tudo resolvido. E é só uma brincadeira. Eu gosto de brincar, interagir. Hoje não deu tempo de fazer nenhum vídeo instrucional aí. Mas é... na medida do possível, eu vou fazer, que eu tô muito corrido aí. Tô bolando aí
um esquema, fazer uns vídeos bem bacanas pra ensinar, e que já tá na hora, né? Já passou um pouco aí da brincadeira. O sistema do que eu falei lá, o mau contato do plug lá, não deu pra ver não. Liguei na oficina, liguei no scanner, falou que não tem problema não, posso tocar até lá Curitiba lá pra resolver isso aí. É só uma informação que tá vindo pro painel, mas o sistema tá funcionando. Manda quem pode, obedece quem precisa. Beleza? Um abraço, galera. Até depois.